Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo e hoje falo de Ethereum e do Merge Ethereum. espero que esteja tudo bem convosco, espero que esteja a aproveitar o verão, férias, desanuviar a cabeça, bons investimentos por aí fora. Bora lá falar sobre o Merge de Ethereum. É uma das coisas que me têm pedido mais vezes. É para eu explicar bem qual é que é a minha visão do que é que pode acontecer, do que é que pode não acontecer, o que é que realmente vai ter que ser feito, quais é que são as notícias, o que é que se tem falado sobre isso, quais são os estudos. Eu vou tentar falar um bocadinho sobre isto tudo. Como sempre, eu não sou um conselheiro financeiro, façam a vossa própria análise, deixem-me também as vossas opiniões, digam-me o que é que acham, o que é que vai ser daqui, vai subir, vai descer, qual é que é o valor que vocês acham que a é Tirem tem, por exemplo, no próximo ano ou no fim deste ano. Deixem isso nos comentários, eu vou tentar responder. E ainda, antes de começar, dois minutos, muito rápidos, para o patrocinador de hoje. Pessoal, o nosso patrocinador de hoje é a Simple Swap E se vocês quiserem inscrever, têm o meu link em baixo, obviamente eu agradeço. E o que é, que é a Simple Swap? A Simple Swap é simplesmente uma plataforma que vocês podem ter tanto em desktop como em mobile para vocês fazerem as vossas transações entre criptomoedas, fazer troca basicamente de uma criptomoeda por outra ou então trocar dinheiro fiat, euro, dólares, o que for, por criptos. Onde é que a Simple Swap é diferente? É diferente porque vocês não precisam de se inscrever, só precisam de inserir os endereços das vossas wallets e não precisam de qualquer tipo de inscrição. Vocês podem utilizar isto em qualquer parte do mundo com N pares possíveis, estão aqui a lista de alguns pares. As transações normalmente demoram 5-10 minutos a acontecer, eu pelo menos tenho experimentado e é assim que tem acontecido. Vocês não têm qualquer tipo de limites e vocês podem ainda escolher entre uma rate fixa ou uma rate variável. A rate variável, como vocês provavelmente já sabem, são utilizadas em muitas exchanges, em que muitas vezes o dinheiro que nós esperamos que chegue depois da transação nem sempre é o mesmo. Por comparação com aquilo que chega mesmo, porque durante o tempo da transação existem algumas flutuações de preço e às vezes até recebemos um bocadinho mais, outras vezes até recebemos um bocadinho menos. Vocês aqui podem escolher tanto esta rate dinâmica como podem escolher uma rate fixa em que vocês já sabem que vão receber exatamente aquele valor, nem mais alto nem mais baixo. É uma exchange bastante fácil de usar, vocês chegam aqui e fazem o câmbio e isto é entre criptomoedas ou aqui. Entre dólares e criptomoedas, entre euros e criptomoedas por aí fora. Vocês depois têm aqui em tutoriais a explicar bem o que é que faz esta exchange, como é que tudo deve ser feito. No programa de fidelidade, vocês recebem swap e swap é a moeda da plataforma. Vocês vão receber swap por cabo da operação feita na plataforma e a partir do momento em que tenham uma quantidade interessante de swap, vocês podem trocar por bitcoin. Agora, por que utilizar o swap em vez de utilizar outros? Porque aquilo que a SimpleSwap tenta fazer é quando nós fazemos uma troca, quando fazemos aqui uma troca entre duas criptos, por exemplo, eles procuram a taxa mais barata entre várias exchanges para vos dar a taxa mais barata e com isso vocês ficarem a ganhar. E então o objetivo é este: é algo simples, é algo direto que vocês não precisam de se inscrever, é algo onde vocês sabem que tem um algoritmo por trás à procura da melhor taxa possível para vocês pagarem o mínimo possível e então em alguns casos para câmbios entre criptomoedas ou para câmbios entre moeda física e criptomoedas isto pode ser interessante para vocês mas lá está é o patrocinador vocês leiam vejam vejam as perguntas todas experimentem e se já tiverem usado digam nos comentários que é para também a comunidade saber o que é que vocês acham nesta plataforma Bem pessoal, então bora lá. O mercado tem estado em baixo, temos falado disto nos últimos meses, e muito antes de ele ficar em baixo, durante meses e meses e meses, eu disse que isto poderia acontecer, realmente aconteceu, não fui só eu que adivinhei, foi muita gente que percebeu que isto ia acontecer. E uma das coisas que eu também tenho dito já desde há muito tempo é que o grande evento de criptomoedas de 2022 é o Merge de Ethereum, o que daqui a bocado acaba o ano e esse evento não acontece. Ethereum não tem conseguido fugir à volatilidade que os mercados têm tido. Teve, obviamente, a queda. Teve o problema de Luna, que mandou também um bocadinho de Ethereum abaixo. Também teve o problema do S Ethereum, que também mandou um bocadinho de Ethereum abaixo. Ali no fim de julho as coisas melhoraram um bocadinho e a verdade é que têm estado bastante voláteis. No entanto, ao que parece, o merge está agendado para dia 19 de setembro e que eu saiba ainda não é oficial. Para fazer só aqui um rápido resumo: o merge é a passagem da rede Ethereum de Proof of Work para Proof of Stake. Ethereum pode vir a subir bastante se o merge acontecer de forma perfeitamente normal e correr tudo bem e não existirem bugs. Outras moedas podem ganhar principalmente com a falha do merge. E estou aqui a falar dos concorrentes diretos de Ethereum, como Cardano, Solana, Avalanche e outras. Em caso de sucesso do merge, Ethereum Classic também poderá ganhar um bocadinho com isso, porque os mineradores de Ethereum que tem toda uma estrutura para minerar. Vão ou vender essa estrutura ou passá-la para o outro lado e provavelmente irão passá-la para Ethereum Classic e as pessoas que forem comprar essa estrutura muito mais barata a outras provavelmente irão usá-la para quê? Para minerar Ethereum Classic e então Ethereum Classic pode de repente ganhar muitos mineradores e a rede expandir bastante, tornar-se mais segura, tornar-se muito mais descentralizada e muito maior. Voltando ao merch Vitalik Buterin, que é o criador de Ethereum, já disse que quando o merge estiver feito e ele apontou para setembro, quando o merge estiver feito, 55% do trabalho estará feito. Depois existem quatro etapas. Eu já falei aqui sobre elas, mas muito rapidamente, a primeira etapa é para aumentar a velocidade da rede e é aqui que vão entrar, obviamente, os sharding. A segunda fase é para tornar muito mais fácil nós podermos ser validadores de Ethereum. A terceira fase, basicamente, é limpar todo o lixo de código que existe na rede e que deixa de ser necessário. Com o proof of stake e por fim vem a segurança, com grandes upgrades na primeira camada, na forma como é usada a segunda camada, como são usados os shardings e também segurança contra a computação quântica. Mas a verdade é que o merge tem sido é adiado consecutivamente e o conceito de merge numa rede tão grande como Ethereum, com tantos nós, com tantas criptomoedas a serem usadas lá dentro, com tantas aplicações, é Algo muito, muito, muito difícil de um ponto de vista de programação, de um ponto de vista de informática. Vocês sabem, eu trabalho em inteligência artificial e em blockchain e eu sei que isto é mesmo muito, muito difícil. Qual é que é o problema? Ethereum não pode fazer o merge tendo bugs, por isso simplesmente não pode. Ela tem que chegar ao mercado o mais à prova de bala possível. Irão existir sempre alguns bugs, mas tem que ser o melhor possível, porque senão a rede pode perder credibilidade, os investidores podem -se ir embora. E provavelmente alguns nunca voltarão caso aconteça um problema grave durante o merge. A mudança é gigantesca a vários níveis. Por exemplo, a nível de energia consumida vai baixar bastante, a rede vai tornar-se muito mais amiga do ambiente, o que é bom para alguns investidores, o que é bom para algumas marcas que vão querer investir nisso. E também não nos podemos esquecer que só uns meses depois do merge estar feito, é que as pessoas que têm S e portanto o staking, poderão levantar as suas moedas. E mesmo assim. Não poderão levantar tudo de uma vez. É algo que tem que ser feito muito, muito devagar, com limites diários para cada utilizador. E com isto deixa de haver o fantasma de que quando existir o merge as pessoas irão todas vender staking de Ethereum. Sinceramente não me parece, até porque eu acho que Ethereum vai subir, mas mesmo que fosse, não é possível ser feito. É algo que tem que ser feito de forma muito, muito diluída, eu acho que o mercado não vai sentir. Nos últimos meses têm sido feitos muitos testes. A Robstan, uma das testnets mais famosas, já fez. E correu tudo muito bem, segundo o relatório que eles lançaram. Isto foi no mês passado. É verdade que, logo depois do teste ter sido feito, foi adiada a Difficulty Bomb. E a Difficulty Bomb é o processo que é feito para depois do Merge ser completamente impossível minerarmos Ethereum. E claro que a Difficulty Bomb só pode ficar a funcionar a 100% depois do Merge estar feito, e não antes, porque não deixamos de ter as validações enquanto isto for um proof of work. Neste momento ainda faltam dois grandes testes, mas a verdade é que nós já estamos todos a fazer contas ao o que é que poderá acontecer à rede depois do merge estar feito. E neste momento os cálculos mais interessantes que eu reparei apontam para que Ethereum, depois do merge se torne deflacionária, que é um sonho para quem neste momento tem Ethereum. O valor não é muito alto, eles neste momento apontam para 0,4% ao ano de deflação da moeda. Não é muito. Mas a longo prazo, tendo em conta que o dólar neste momento está com a inflação que está. É realmente muito interessante ver uma moeda como estas poder ser deflacionária. Pelo meio, vai ser preciso perceber quanto tempo é que vão demorar estas quatro fases, porque estas quatro fases, depois do merge, vão resolver alguns dos problemas que as pessoas apontam a Ethereum, que é cara, que é lenta por comparação com outras. Vai ser preciso esta primeira fase, a segunda, a terceira e a quarta, para existir, obviamente, uma diminuição dos FIIs, para ela ser muito mais rápida e por aí fora. O sharding provavelmente só chegará, se calhar, no início do próximo ano. Mas a verdade é que neste momento, olhando para tudo, as probabilidades estão do lado de Ethereum. A probabilidade disto correr bem e Ethereum escalar muito o seu preço é bastante grande. O que não quer dizer que seja garantido. Pessoal, este é um dos momentos de maior risco a nível de criptomoedas. Porquê? Porque se correr mal, é realmente muito mal para Ethereum. Mas se correr bem, Ethereum pode dar aqui um passo brutal para se tornar, daqui a uns anos, na moeda com o maior market cap que existe. A questão é que muitos de nós estávamos à espera que Ethereum conseguisse fazer o seu merge numa altura de bull run e neste momento temos Ethereum provavelmente a fazer o seu merge, vamos supor, fins de setembro e início de outubro, que é se calhar uma das piores fases da economia mundial, tendo em conta todo o panorama que temos neste momento: guerra, pandemia, escassez de muita coisa, muita inflação, os juros a subir por aí fora. Eu tenho que falar de imenso sobre isso, não vos estou a dizer nada de novo. Eu acredito sinceramente que quando a Fed volte de férias no fim de setembro. Provavelmente vamos ter uma nova subida de juros, porque a Fed não vai chegar ao fim de setembro e a inflação já começou a baixar. Eu sinceramente não acredito nisso, eu acho que isto não vai demorar algum tempo e acho que a Fed, em setembro, outubro vai anunciar uma nova subida de juros, acho que o BCE vai fazer exatamente o mesmo, os juros na Europa vão passar a ser positivos, e então, como eu já disse aqui várias vezes, os países vão ter mais dificuldade em pagar as suas dívidas e em financiar-se. As empresas também. As pessoas vão ter mais dificuldade em pagar as suas casas, os seus carros, os seus empréstimos. Provavelmente vão consumir menos. Ao consumirem menos, provavelmente vamos ter um bocadinho mais de desemprego em algumas fases até ao fim deste ano e se calhar no início do próximo. É verdade que em novembro e dezembro temos sempre uma fase de maior consumo devido ao Natal, devido à Black Friday por aí fora mas se calhar não será como nos outros anos, eu acredito que não seja, por isso eu acho que vamos ter ainda momentos muito complicados a nível da economia mundial, mas a verdade é que independentemente do momento do Merge, o Merge a acontecer será sempre positivo. E mesmo que os resultados não sejam logo imediatos, eu acredito que a partir do momento que o Merge funciona, o Ethereum começa a subir, até pode a seguir voltar a descer, porque as pessoas ganham algum lucro, vão tirar, depois entretanto, passado uns meses, os validadores vão começar a tirar o seu Ethereum de staking, mas eu acredito que este martes a longo prazo é um passo verdadeiramente brutal para Ethereum escalar do seu preço. Mas uma coisa certa pessoal é mesmo um grande risco neste momento. Nós vamos ter que esperar para perceber como é que o mar correu. Se correr bem vai subir. Se correr mal pode descer e Ethereum pode nunca mais voltar a ganhar a cota de mercado que neste momento tem. O mar correndo mal, Cardano, Avalanche, Solana e outros vão ganhar. Uma porcentagem de mercado que neste momento pertence a Ethereum e se calhar Ethereum nunca mais vai conseguir recuperá-lo. No entanto, continuará a ser uma, uma moeda grande, sim, mas se correr mal, provavelmente nunca mais irá recuperar a cota de mercado que de certeza irá perder. Correndo bem, Ethereum tem mesmo tudo para subir bastante. Eu gostava de saber as vossas opiniões, qual é a vossa previsão. Já sabem, eu não sou um conselheiro financeiro, eu estou aqui simplesmente a dar a minha opinião e gosto de saber a vossa. Eu espero que o mercado corra bem porque de certeza que será bom para mim e será bom para muitos de vocês pessoal se estiverem de férias boas férias bom verão grande abraço até à próxima